Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, é com muita alegria que nos reunimos neste momento, quando os ponteiros apontam para o infinito, para celebrar nossa fé, para ouvir a palavra de Deus, para nos alimentar da Eucaristia. Estando no Santuário Nacional de Nossa Senhora, Casa de Maria, morada de irmãos, queremos neste momento saudar nossa mãe querida rezando juntos. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. eis aqui a escrava do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Para Deus. que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Oremos, infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Irmãos e irmãs, sejam bem-vindos ao Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, nesta sexta-feira, dia 4 de março. Hoje, primeira sexta-feira deste mês que iniciamos, e queremos pedir ao coração de Jesus que ele nos conceda um coração semelhante ao dele. Rezamos por você que aqui está e por você que reza conosco neste momento pela rede Aparecida de Comunicação, pela internet, pela nossa TV, a TV Aparecida. Seja bem-vindo. Que alegria podermos neste momento nos unir em oração para celebrar a presença viva, real de Jesus entre nós. Queremos nesta Eucaristia rezar também pela família dos devotos, a grande responsável por toda a obra evangelizadora da Casa da Mãe Aparecida. Muito obrigado pelo seu sim, a você que contribui mensalmente com o Santuário Nacional. E você que ainda não faz parte, se inscreva, faça hoje o seu cadastro. Venha nos ajudar a evangelizar, a receber bem os fiéis e devotos de Nossa Senhora que vêm ao Santuário Nacional diariamente, e também mantermos as nossas obras sociais e toda a evangelização a partir do Santuário Nacional de Aparecida. Muito obrigado a você que já se comprometeu em ser missionário conosco. Queremos uma vez mais rezar pela paz no mundo, pelo fim da pandemia. Rezamos por todos os falecidos, nossos amigos e familiares, pedindo ao Senhor que conceda a eles o descanso eterno e a nós o conforto do coração. Rezamos pelos enfermos, por aqueles que realizam tratamentos de saúde, lutam contra o câncer, a depressão, tantas outras enfermidades. Apresentamos ao Senhor os nossos irmãos e irmãs que vivem em situação de rua, que vivem na miséria, na fome, convivem com a injustiça social. Pedimos pelas almas do purgatório, por aqueles que fazem aniversário no dia de hoje. Apresentamos todas essas intenções ao Senhor. E você que está aqui, você que reza conosco em sua casa, você que enviou suas intenções ao Santuário Nacional, rezamos por todas as intenções apresentadas diante do altar do nosso coração sincero e aberto à vontade de Deus. Com alegria, meus irmãos e minhas irmãs, iniciemos nossa Eucaristia cantando juntos. Eis o tempo de conversão, eis o dia da salvação,
ao Pai voltemos juntos andemos, eis o tempo de conversão, eis o tempo de conversão, eis o dia da salvação, ao Pai voltemos juntos andemos, eis o tempo de conversão. Os caminhos do Senhor são verdade, são amor. Dirigi os passos meus, em vós espero, ó Senhor. Ele guia o bom caminho, quem errou e quer voltar. Ele é bom, fiel, é justo, ele busca e vem salvar. Eis o tempo de conversão, eis o dia da salvação, ao Pai voltemos, juntos andemos, eis o tempo de conversão. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, o Senhor que encaminha os nossos corações para o amor de Deus e a constância de Cristo esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Amados irmãos e irmãs, no início desta celebração eucarística, peçamos a conversão do coração, fonte de reconciliação e comunhão com Deus e com os irmãos. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Coloque a mão sobre o seu coração, acolha o perdão de Deus. Deus Todo-Poderoso e Rico em Misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Ó Deus, assisti com vossa bondade a penitência que iniciamos, para que vivamos interiormente as práticas externas da Quaresma, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podem se sentar, meus irmãos e irmãs, escutemos com atenção aquilo que o Senhor quer nos falar ao coração neste momento. Escutemos com carinho a palavra de Deus. Leitura do livro do profeta Isaías. Assim fala o Senhor Deus. Grita forte sem cessar. Levanta a voz como trombeta e denuncia os crimes do meu povo e os pecados da casa de Jacó. Buscam-me cada dia e desejam conhecer meus propósitos, como gente que pratica justiça e não abandonou a lei de Deus. Exigem de mim julgamentos justos e querem estar na proximidade de Deus. Por que não te regozijastes quando jejuávamos e o ignoraste quando nos humilhávamos? É porque no dia do vosso jejum tratais de negócios e oprimis os vossos empregados. É porque, ao mesmo tempo que jejuais, fazeis litígios e brigas e agressões impiedosas. Não façais jejum com esse espírito,
se quereis que vosso pedido seja ouvido no céu. Acaso é esse jejum que aprecio o dia em que uma pessoa se mortifica? Trata-se talvez de curvar a cabeça como junco e deitar-se em saco e sobre cinza? Acaso chamas a isto jejum? Dia grato ao Senhor? Acaso o jejum que prefiro não é outro? Quebrar as cadeias injustas, desligar as amarras do jugo, tornar livres os que estão detidos, enfim, romper todo tipo de sujeição? Não é repartir o pão com o faminto, acolher em casa os pobres e peregrinos? Quando encontrares um nu, cobre-o, e não desprezes a tua carne. Então brilhará tua luz como a aurora, e tua saúde há de recuperar-se mais depressa. À frente caminhará tua justiça, e a glória do Senhor te seguirá. Então invocarás o Senhor, e Ele te atenderá. Pedirás socorro, e Ele dirás: eis-me aqui. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Ó Senhor, não desprezeis um coração arrependido. Ó Senhor, não desprezeis um coração arrependido. Tende piedade, ó meu Deus, misericórdia. Na imensidão de vosso amor, purificai-me, lavai-me todo inteiro do pecado e apagai completamente a minha culpa. Ó Senhor, não desprezeis um coração arrependido. Eu reconheço toda a minha iniquidade. O meu pecado está sempre à minha frente. Foi contra vós, só contra vós, que eu pequei e pratiquei o que é mal aos vossos olhos. Ó Senhor, não desprezeis um coração arrependido. Pois não são de vosso agrado os sacrifícios, e se oferto um holocausto, o rejeitais. Meu sacrifício é minha alma penitente. Não desprezeis um coração arrependido. Ó Senhor, não desprezeis um coração arrependido. Aclamação número 14. Glória a vós, ó Cristo, Verbo de Deus. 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 Buscai o bem, não o mal, pois assim vivereis. Então o Senhor nosso Deus convosco estará. Glória a vós, ó Cristo,
Verbo de Deus. Glória a vós, ó Cristo, Verbo de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os discípulos de João se aproximaram de Jesus e perguntaram: por que razão nós e os fariseus praticamos jejuns, mas os teus discípulos não? Disse-lhes Jesus: por acaso os amigos do noivo podem estar de luto enquanto o noivo está com eles? Dias virão em que o noivo será tirado do meio deles. Então sim, eles jejuarão. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podem se sentar, amados irmãos e irmãs, para refletirmos a palavra de Deus. Estamos vivendo este tempo da quaresma, tempo favorável à nossa conversão, à conversão do nosso coração. Este é o convite da Igreja para este tempo de penitência, este tempo de oração, tempo de praticarmos a caridade. Eu quero mais uma vez saudar você que está aqui no Santuário Nacional, saudar os ministros da Palavra, da Eucaristia, Natan que nos ajuda com o canto, e você que reza conosco aí da sua casa, você que participa deste momento, você que talvez esteja no seu horário de almoço e aproveitando para rezar, ouvir a palavra de Deus. Vamos então mergulhar naquilo que o Senhor quer nos falar ao coração. Meus irmãos e minhas irmãs, o Evangelho de hoje é bem curto, apenas 2 versículos, mas de grande profundidade. Nós sabemos que uma das práticas deste tempo quaresmal é o jejum. E nós bem sabemos que o jejum não é uma prática apenas do catolicismo, do cristianismo, mas de tantas outras religiões, e é também uma prática usada para a saúde em tantas vezes. É preciso que a gente entenda o sentido do jejum cristão, do jejum católico. Nós acompanhamos na leitura destes 2 versículos, os discípulos de João Batista, que faziam jejum, dizendo a Jesus, perguntando, indagando, por que os seus discípulos não fazem jejum? E aí Jesus vai responder de maneira muito tranquila, muito serena. Jesus vai dizer que os amigos do noivo não precisam jejuar, não podem jejuar na sua presença. Então nós temos na palavra de Deus o Senhor que é chamado de Pai, o Senhor que é chamado de Rei dos Exércitos, o Senhor Deus que é chamado de Emanuel, aquele que se encarna e vem habitar entre nós, Jesus que é chamado e se chama nesta passagem do Evangelho de noivo. Ele é o noivo da Igreja, sua esposa. E estando ele junto com os seus discípulos, junto com a sua Igreja, junto com o seu povo, não é necessário o jejum. Ele vai dizer: dias virão em que o noivo será tirado. Aí sim eles jejuarão. O jejum tem também esse sentido de expectativa, de espera. Assim como os discípulos de João Batista jejuavam à espera do Messias, não compreendendo direito que ali estava diante deles o Messias, eles perguntarão ao próprio Jesus: por que os seus discípulos não jejuam? E Jesus vai responder então: o noivo está com eles,
eles não precisam jejuar. É como se Jesus dissesse: eu sou o Messias que vocês esperavam. Por isso, a vocês também, se quiserem me seguir, não precisam jejuar, mas dias virão em que o jejum será necessário. E é por isso que nós, enquanto católicos, cristãos, jejuamos. Jejuamos porque Jesus está sim entre nós, na palavra, na Eucaristia, nos irmãos, mas nós não temos Jesus como tiveram os discípulos, presente ali entre eles, de carne, osso, na sua divindade, na sua humanidade, mas nós um dia estaremos, e é nessa expectativa que nós jejuamos, mortificamos aquilo que é carnal em nós, tentamos domar o homem velho, a mulher velha, com suas paixões, com seus desejos, e é nesse sentido que o jejum é importante, dominarmos aquilo que é carnal em nós, para que o nosso espírito fale mais alto. E eu convido você a fazer uma avaliação de si mesmo, assim como eu, neste momento, preciso me avaliar. Será que são as vontades da carne, os meus desejos, minhas paixões que falam mais alto na minha vida, ou é o Espírito de Deus em mim? Será que nós nos deixamos levar pelo Espírito do mundo ou pelo Espírito de Deus? É preciso que a prática do jejum venha de encontro a esta nossa realidade humana, de nos reconhecermos limitados, de nos reconhecermos finitos para este mundo e infinitos para Deus. É preciso que a mortificação sentida pelo nosso corpo com o jejum, de alguma forma, nos ajude a transcender a alma para Deus. Mas hoje também a primeira leitura vem nos chamar a atenção sobre algo muito importante. O jejum precisa ser feito com consciência. Os sacrifícios que fazemos são agradáveis a Deus. É esta renúncia de nós mesmos para que Deus ocupe o centro da nossa vida. É renunciar à nossa vontade, o nosso desejo, nossas paixões, para que a vontade de Deus prevaleça. E hoje, a primeira leitura vai nos dizer qual é a vontade de Deus. Deus aceita, sim, de bom grado, os nossos sacrifícios. Cuidado com esse povo que anda na internet falando: ah, do que adianta não comer carne durante 40 dias? Do que adianta ficar 40 dias sem tomar cerveja? Do que adianta ficar 40 dias sem usar o celular, as redes sociais, sem comer chocolate, se você não tem caridade? Sim, isso é verdade. É o que hoje a primeira leitura nos fala. É preciso que este propósito de mortificação, de sacrifício, que o nosso jejum vá de encontro com a justiça, vá de encontro com a caridade que devemos praticar entre nós. Mas normalmente essas pessoas que estão gritando aí na internet que nada vale a abstinência de carne, disso, daquilo, são pessoas que não fazem nem uma coisa nem outra. Não fazem mortificação nem da carne, nem do chocolate, nem da cerveja e nem da língua. Então é preciso que a gente tome consciência da importância da prática do jejum no nosso dia a dia, sobretudo neste tempo quaresmal. Ninguém vai morrer de não comer carne na sexta-feira. É tão triste a gente olhar na internet e ver cristãos, católicos, membros de comunidade, comendo carne, fazendo churrasco na quarta-feira de cinzas, na sexta-feira da paixão, e a gente fica pensando: se falha nessas coisas tão pequenas,
O que dirá das grandes? Não estou julgando ninguém, pelo contrário, me coloco nesta mesma postura. Quantas vezes sou incoerente com a minha fé, incoerente com a minha missão? Mas é preciso que façamos neste tempo de quaresma um exame de consciência e tentarmos acertar o passo. Deus que fez tanto para nos demonstrar o quanto nos ama, Deus que não poupou a vida de seu filho para nos amar, para nos salvar, para nos resgatar do pecado e da morte, o nosso sacrifício perto do sacrifício de Jesus é insignificante, mas ele tem valor. Tem valor e vai nos ajudar a crescer na fé. Nossa fé que tantas vezes é pequena, egoísta, injusta. É isso que a palavra de Deus hoje vem nos ensinar. Que as nossas práticas estejam em consenso, sejam conciliadas, estejam de acordo com aquilo que nós trazemos no coração. O desejo de viver a justiça, o amor, a fraternidade entre nós. É isso que nós pedimos nesta Santa Missa. Que o Senhor venha em nosso auxílio e nos ajude a vivermos e a praticarmos aquilo que Ele mesmo praticou estando neste mundo. A capacidade de nos doar, de nos oferecer. Oferecer os sacrifícios que enfrentamos no nosso dia a dia como oblação, como oferta agradável a Deus. Que Nossa Senhora nos ajude neste caminho e interceda por nós. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Fiquemos em pé, irmãos e irmãs. Vamos apresentar ao Senhor nossos pedidos. E a cada oração, vamos rezar juntos. A cada prece, vamos rezar juntos. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, escutai a nossa prece. Conduzi vossa igreja na força da vossa misericórdia, para que ela seja instrumento vivo e fecundo do vosso reino. Senhor, escutai a nossa prece. Conduzi o que estão como bons samaritanos ao lado dos feridos pela injustiça sociais e pelo desprezo e frieza humana. Senhor, escutai a nossa prece. Conduzi-nos na partilha da vida, na solidariedade fraterna e no socorro aos necessitados de um pouco de pão para matar sua fome. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor Deus, conservai-nos no caminho de vosso Filho, para que alcancemos a vida em plenitude, vós que viveis e reinais para sempre. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, podem se sentar, participemos do ofertório, trazendo ao altar de Deus pão e vinho, que vão se tornar para nós corpo e sangue de Jesus, ofertando também nosso coração, fazendo a nossa doação nos cofres espalhados em todo o santuário, e desde já nós agradecemos a sua generosidade em nos ajudar em ser missionário conosco. Na alegria de ofertar, cantemos. Número 20. Cria em nós um coração que seja puro. Dai-nos, Senhor, um coração mais confiante. Ó Deus, lembrai-vos do vosso amor, misericórdia. Ó Deus, lembrai-vos do vosso amor, misericórdia. Escutai, ó Senhor Deus, minha oração. Atendei a minha prece, ao meu clamor, porque sois o meu abrigo e fortaleza. Sois a vida, sois amparo protetor. Cria em nós
nós um coração que seja puro. Dai-nos, Senhor, um coração mais confiante. Ó Deus, lembrai-vos do vosso amor, misericórdia. Ó Deus, lembrai-vos do vosso amor, misericórdia. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, nós vos oferecemos o sacrifício da nossa observância quaresmal, para que tenhamos maior domínio sobre nós mesmos e nossas vidas vos sejam agradáveis. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário a nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Vós acolheis nossa penitência como oferenda à vossa glória. O jejum e a abstinência que praticamos, quebrando nosso orgulho, nos convidam a imitar vossa misericórdia, repartindo o pão com os necessitados. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, nós os aclamamos, dizendo a uma só voz: Santo, Santo, Santo. Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito.
Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o nosso Papa Francisco, nosso Bispo Dom Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Rainha da Paz, com São José, seu esposo, com santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Rezemos, irmãos e irmãs, com amor e confiança, a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Mostrai-me, Senhor, vossos caminhos e ensinai-me vossas veredas. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Número 32. Prova de amor maior não há, que doar a vida pelo irmão. Prova de amor maior não há, que doar a vida pelo irmão. Eis que eu vos dou o meu novo mandamento: amai-vos uns aos outros como eu vos tenho amado. Prova de amor maior não há, que
que doar a vida pelo irmão. Prova de amor maior não há, que doar a vida pelo irmão. Como o Pai sempre me ama, sim, também eu vos amei. Amai-vos uns aos outros, como eu vos tenho amado. Prova de amor maior não há, que doar a vida pelo irmão. Prova de amor maior não há, que doar a vida pelo irmão. Graças e louvores se dêem em todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dêem em todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dêem em todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Ó Deus Todo-Poderoso, concedei que, purificados de todas as faltas, pela participação neste sacramento, sejamos transformados pelos remédios do vosso amor, por Cristo nosso Senhor. Amém. Voltando nosso olhar, nosso coração, estendendo nossas mãos em direção à imagem de Nossa Senhora, cantando, nós vamos nos consagrar a Nossa Senhora, pedindo sobretudo que ela conceda paz aos nossos corações, paz ao mundo. Ó minha Senhora e também minha Mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós. E em prova da minha devoção, eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou. Desejo que a vós pertença, incomparável Mãe. Guardai-me, defendei-me, como filho consagrado vosso. Amém. Como filho consagrado vosso. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha da Paz, de São José, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai e o Filho e o Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Saudemos Nossa Senhora com o carinho das nossas palmas. Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Viva! Viva Cristo! Viva! Você que está aqui no Santuário Nacional é convidado a permanecer conosco para o momento das bênçãos. E você que rezou conosco pela Rede Aparecida de Comunicação, continue na sintonia. A programação da TV Aparecida é preparada especialmente para você. A todos, um ótimo final de semana, uma boa sexta-feira. Cantemos juntos, concluindo a nossa Santa Missa. Número 38. Quando o dia da paz renascer, quando o sol da esperança brilhar, eu vou cantar. Quando o povo nas ruas sorrir,
e a roseira de novo florir, eu vou cantar.